não acredito! A piscina tá fechada? É, meu pai é bombeiro. Ele tá resolvendo o probleminha ali. Nossa! Seu pai é bombeiro? Deve ser bem legal. Ah, meu pai é legal. Mas eu não sei se é tão legal assim ser bombeiro. Eu não queria ser bombeiro. Como assim? Ser bombeiro deve ser muito bom. Tira os gatinhos das árvores, apaga incêndios. E talvez até tire pessoas de piscinas que não sabem nadar. Bombeiro é um herói. Eu acho que não é o bombeiro que você está imaginando. Meu pai, ele é especialista em bombas de piscina. E quem é especialista em bombas de piscina também é chamado de bombeiro. Ah, tá. Então ele é especialista em bomba de piscina. É, então ele é um bombeceiro. Não é bombeiro mesmo, mas podia ser bombardeio. É, podia. Será que ainda vai demorar muito? Ah, acho que vai. Ele vai ter que trocar a bomba inteira da piscina. Fechou de novo essa piscina. O que tá acontecendo? Você não ficou sabendo que tá rolando um bombardeio? Bombardeio? Na piscina! Com bombas e tudo! Sai de baixo, senão explode! Não, não. O bombeiro já tá resolvendo. Não precisa ficar aflito. Caramba, tem um bombeiro aí! É incêndio? Yuri, incêndio na água. Não, é que eu já vi num jogo do meu videogame, que lá o nome dele era Super 98, que pegava fogo na água. Eu não acredito que eu finalmente encontrei alguém que joga Super 98. Você joga? Jogo! Você joga? Sim! Matiba, esse cara é incrível. Você acredita que ele joga Super Nível 88? Igual a gente. Duas coisas. Primeiro, não é Super 98, Super 98. E segundo, eu enjoei desse jogo, não jogo mais. Mas você tava jogando até ontem. Ontem, passado, não é presente. E outra, quem é esse cara? Prazer, eu sou o Aleph, filho do bombeiro. Eu vou no banheiro, gente. Eu não entendo. Como que põe fogo na água? Primeiro, você pega gasolina e põe em cima da água, por causa que não mistura gasolina com água, que nem óleo. Aí você risca o fósforo, vai põe na piscina com gasolina, vai pegar fogo. Aí a piscina inteira vai ficar com fogo. E aí, como que apaga o fogo? Vai ter que esperar a gasolina evaporar para o fogo acabar, por causa que com água não apaga. Ah, agora eu comecei a entender esse jogo. Nossa, eu sempre achei esse jogo tão idiota. Mas você sempre jogou comigo, Madiba. Eu só joguei porque você é meu amigo. Só joguei pra deixar você feliz. Nossa, Madiba, você tá tão amorada. É, por que será? Pergunta pro seu amiguinho aí. Madiba, caraca, seu nome é bem legal, não é? É, seu não é legal. Aleph. Que feio. Gente, vou brincar de alguma coisa, sei lá. É, esconde-esconde? Legal! Vamos, Madiba! Sei lá, tanto faz. Por mim, pode ser. Gente, eu tive uma ideia. O que vocês acham da gente brincar de um pique-esconde diferente? Vai, conta! Tá bom. É assim, você sabe o pique-esconde normal, que bate cara e quando você procura... Você tem que, quando você vê a pessoa, você tem que ir lá na árvore e falar 1, 2, 3, Madiba. 1, 2, 3, Yuri. 1, 2, 3, Odara. Nesse daqui é diferente. Em vez de você bater e falar o nome da pessoa, você vai ter que correr atrás dela e pegar ela. E aí, o que vocês acham? Pode ser legal. Pode ser bem legal. E você, Madiba? Tanto faz. Então tá, vamos tirar 4-0? Vamos. É, isso aí é da hora. Bem louco. Mas não é 2-1? Eu acho que 4-0 é mais legal. Verdade? É, verdade. Vai. 4-0! 4-0! 4-0!
4, 0. Dá pra só parar de fazer dois, caramba. 4, 0. Você saiu. Saiu, tá com você. Não, não é tão salvo. Isso aí é pego. Não, isso aí é tão salvo. Acho a melhor ideia dela. Acho a melhor ideia dela, vamos. 4, 0. Tô saiu. Salvo. Par. Ímpar. Par. Ganhou. Tá comigo. Vai, eu conto até quanto? 70. 70 é muito. 30. Não sei contar até 30. 25. Fica quietinho, querido. Eu tive a ideia, minha, então... Tá bom, claro, mas eu acho que sua ideia até que é boa. Vai, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Pronto, não lá vou eu. Quem não se escondeu morreu. Te dar um conselho. Não se esconde em lugares que não dê pra sair. Por exemplo, você se escondeu debaixo do banco e debaixo do banco o pegador chega. Eu sei. Você vai demorar um tempão pra sair. Esse daqui é só um conselho, tá? Garoto, eu não te perguntei nada, então? Matiba, vai bater a cara que depois a gente conversa sobre isso. Te perguntei alguma coisa? Não precisa perguntar. Vai logo, Matiba, você tá muito enrolação. Nunca fiquei tão cansado brincando de esconde-esconde. Geralmente é com pique pega. Esse negócio de fôlego eu conheço bem. No meu prédio antigo, me chamavam de tubarão. Quando eu caía na piscina, Oi, Aleph! Oi! Tudo bem, meu? Tudo bem? Beijo! Beijo! Tchau! Tchau! Adoro Dona Dolores! Você conhece a Dona Dolores? E ela gosta de você? Sim, eu conheço a Dona Dolores. Ela é muito legal comigo. Ela dá doce pra mim e faz bolo pro meu pai. Eu adoro aquela senhora. Você tava falando por que seu apelido era tubarão? Ah, é. É que meu pai mexe com bomba, então quando eu nado, geralmente eu sou mais rápido. E também por causa que eu sou o único que tem coragem de fazer cabelo moicano. Sabe aqueles cabelos moicanos? Sei, sei. Acho muito radical. Não conheço um que tenha coragem de cortar o cabelo que nem eu. Nossa, eu cortaria o cabelo americano de boa. Volta aqui! Ele não vai mais brincar? Ah, eu não sei o que aconteceu. O Madiba tá estranho hoje. Tá nervoso, né, Odara? Ah, o que vocês acham de vocês irem lá pra minha chácara? Lá tem uma piscina que a gente pode passar a tarde inteira nadando. Seria muito legal, né? Vamos, Yuri. Ah, seria legal. Só dá endereço. Yes! Ninguém tava entendendo direito a reação do Madiba. Por que que ele tava agindo daquele jeito? O menino era tão legal, dava ideias ótimas. Mas no fundo, no fundo, eu acho que eu sei o que acontece com o Madiba. Ele ficou muito incomodado que o Dari e eu gostamos do menino. Até a Dona Dolores gostou dele. Ele é muito legal. Mas... o Madiba é muito competitivo. Ele não suportou o fato de dividir os amigos dele com outra pessoa. Hoje ele foi embora sozinho. Abandonou a brincadeira e a gente. Mas à noite, ele vai ficar abraçado com a solidão.